Espero que estejam bem. Nesta quinta-feira de manhã, estamos prontos por mais uns exercícios físicos para nos mantermos ativos e bem de saúde. Espero que isto está quase a começar e nós temos que ter força, vontade e ânimo. E eu estou cá para vos ajudar. Espero que continuem comigo e que gostem desta proposta. Hoje vamos na localizada novamente para o chão. Eu sei que há uma ou duas pessoas que não gostam muito, mas em casa temos várias vertentes. Temos a vertente de sofá, temos a vertente de chão, carpete, colchão, tapete. Podem escolher o que se sentirem mais cómodos, está bem? O que interessa é fazer. Espero que estejam bem de saúde e que continuem. E vamos começar a nossa aulinha. Então vamos lá? Vamos lá todos começar com o nosso aquecimento, beleza? Aquecimento habitual. Esquerda, cima. À frente igual, estica o braço. E juntam os dois em baixo. Levanta até a altura dos ombros. Bora. Estica os dois à frente, junta. Olha o cabelo. Esquerda. Direito, esquerda, direito. Junta os dois. Levanta. Empuxa à frente. Volta ao início. Puxa!
Tira novamente. Esquerda só. Volta ao centro e fica. Vira para a última vez. Direita só. Vira para o centro e fica em step touch. Esqueci-me de dizer. Diagonal para a esquerda, para a frente e direita. Vai para trás. Esquerda, direita. Diagonal. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Bora. Esquerda para trás. Lange, lange. Lange, lange. Op, op, vai. Para trás. Lange, lange, lange. Op, op. Lange, lange. E fica. Fica em chute. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Fica em chute. Um, dois, são oito, quatro, cinco, seis, sete. Senta, senta. Lange, lange. Super homem. Senta, senta. Lange, lange. Super homem. Continua. 6, 7.
esticada. Contrai a nádega. Um, dois, três e dez. Só faltam duas destas. Se doer, faz só um bocadinho. Agora faz um bocadinho mais. Um, para fora os cabelos. Dois, três, quatro. Fica aí. Encolhe a barriga. Puxa o rabo para cima. Contrai a nádega. Costas direitas, contrai a nádega. Um, dois, três, quatro. Só falta uma. Tu vês para fora. Um, dois. Olha para baixo. Três. Não pode doer as costas. Quatro. Esqueci-me. Estica. Fica aí. Levanta o rabo. Encolhe a barriga. Contrai a nádega. Um, dois, três, e já está. Pior já foi. Exagero. Relaxa as pernas. Trabalha os braços. Vamos ver se o meu ombro me deixa. Vamos nadar em seco, bruços com os braços. Um, estica. Dois, olha para baixo. Três, quatro, oito. Bora, cinco. Estica o braço. Sete. Oito. Coloca as mãos à frente. Testa no chão. E vamos nadar. Crawl seco. Sem água. Vamos bater pedras. Mas não é isto. Isto é passear na praia. É esticar as pernas. Vamos lá. Testa nas mãos. Um. Contrai as nádegas. Estica a perna. Dois. Levanta o joelho no chão. Três. E quatro. Relaxa as pernas. Vamos trabalhar os braços outra vez. É só mais uma vez a cada coisa. Um, são oito. Dois, olha para baixo. Três, quatro, estica. Cinco, seis, sete, oito. Coloca as mãos à frente. Desce nas mãos. Estica as pernas. E nada. Estica as pernas. Levanta o joelho do chão. Contrai a nádega. E mais um. Dois. São oito, mas as primeiras quatro não contém. Três. Quatro. Já está. Este já foi. Novo exercício. Braços esticados. Olhar para baixo. A mão. Vai ao pé. E volta. A outra, põe o pé e volta. Oito vezes, sem pousar os braços no chão. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha para baixo. Seis, sete, oito. Boa! Relaxa, estica tudo. Desce no chão. Calcanhar-se o planado. Pensando que hoje
consciência do ar. Com os pés. Braços relaxam o piso para o corpo. Cabeça no chão. Vamos puxar a anca e o rabiós para cima até o pescoço. Encolher a barriga e contrair a nata. E relaxar. E agora, acima. E vai abaixo. Acima. E desce. Sobe. Contrai a nata. Agora, em dois tempos para cima. Um, dois. Contrai. Encolhe. E desce. Um, dois. Desce. Um, dois. Contrai a nata. Desce. Um, dois. Desce. Um, dois. Desce. Insiste. Quatro em cima. Encolhe a barriga e contrai a nata. Três. Quatro. Desce. Um. Dois. Três. Quatro. Desce. Um. Dois. Três. Quatro. Desce. Um. Dois. Três. Quatro. Agora. Fica em cima. Levanta o pé. Esquerdo. E agora. Sobe. Lá. Um. Dois. Três. Quatro. Pousa. Levanta o outro. Quero o rabo para cima. Levanta este. Agora o direito. Um. Dois. Três. Quatro. E desce. Agora agarra. Enrola. E fica aí. Quatro. Boa. Já relaxamos. Volta ao princípio. Calcanhar junto à nata. Sobe e desce. Oito. Um. Dois. Olha a barriga. Contrai nada. Três. Contrai por cima. Contrai nada. Quatro. Contrai nada. Cinco. Contrai nada. Seis. Sete. Oito. Dois por cima. Um. Dois. Dois para baixo. Dois para cima. Dois para baixo. Faltam dois. Dois para cima. Dois para baixo. Dois para cima, dois para baixo. Fica quatro em cima. Um, dois, três, quatro. E agora fica lá em cima. Mais quatro. Um, dois, três, quatro. E agora fica lá em cima e levanta o pé esquerdo. Fica lá em cima, contrai a nata. Levanta o pé. E agora insiste para cima. Um, dois, três, quatro. Pulsa, levanta a outra. Levanta aos pés de cima, não desce. Um, dois, três, quatro. E desce. Segura. Sobe. Relaxa um bocadinho. Tá? E agora? Estica a perna esquerda e encolhe a barriga direita. Encolhe a barriga. Um, dois, três. Quatro, fecha o peito, se conseguir. Se for muita pressão no pescoço, põe no chão. Sete, oito. Estica tudo. Agarra tudo. Fecha o peito e corre fora. Para lá. Já fizemos duas? Mais duas. Um, dois, três, quatro. Levanta a cabeça, trabalha mais o abdominal. Segura o pescoço, mete no chão. Só para o ar. Só para o ar. Só para o ar, só para o ar. Segura, levanta o peixe ao peito, só para o ar. Inspira. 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 E agora? Um, é uma, dois, três. Quatro, sete, oito, estica, sopra o ar,
fazer o que eu faço sempre os alongamentos lá, os alongamentos, vamos. Só antes de alongar, vamos fazer só mais um final. Vamos levantar a cabeça, deixa o pai olhar para a frente. Assim, vamos só. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai abaixo. Só duas vezes, só mais uma. Levanta. E agora? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Estica. Vamos segurar uma perna. Pode ser a nossa direita. Ao peito, puxa bem. E estica a outra lá embaixo. Fica aí. Puxa. Agora vamos esticar para cima o calcanhar. Vamos agarrar por trás. Vamos puxar. Calcanhar por cima com o dedo. Fica aí. Vamos alongar aqui. Juntar a nádega. Já deve estar a doer. Solta. Agarra o outro. Joelho à barriga. Joelho ao peito. Puxa. Fica. A outra perna também assim no chão. Esticada. Agora aqui por baixo, puxa, calcanhar para cima, se a gente puxar a ponta do pé para nós, dói muito mais aqui. Fica lá, puxa, puxa, puxa. Se a ponta do pé estiver para nós, dói muito mais para trás. Puxa, solta. Vamos deitar. Barriga para baixo e vamos alongar o resto à frente. Estica, deita, ombros no chão. Vamos agarrar com o nosso braço direito, o calcanhar, perna direita, calcanhar à nada. Junta uma perna à outra e deita a cabeça para o lado contrário. Solta, troca, perna esquerda, calcanhar à nádega, fica lá, junta uma perna à outra, fica, solta. Vamos alongar um pouco as costas. Mãos por baixo dos ombros, joelhos por baixo da nossa cabeça, tá? E quatro. Vamos sempre para as costas, deixa o peito, puxa para a frente, profunda nas costas. Vamos soprar o ar fora, puxar o labios para trás e a cabeça para a frente. Vamos empolar, inspirar o ar, puxar o labios para dentro. Vamos soprar o ar e vamos esticar. Senta no calcanhar, alonga e agora o nosso braço direito está à frente, o braço esquerdo está aqui por baixo, pôs o ombro no chão, espreita. Senta alongar as costas. Fica os dois aqui. E troca. Mantém o tabiós cá atrás. Vamos deitar o braço direito, o ombro no chão. E espreitar por baixo do outro. Bora lá.
Faça a profunda. Puxa o papo para a frente. Puxa os ombros, enrola as costas e empurra os braços para a frente. Estica. Entra as orelhas. Puxa para cima. Espreguiça. Solta tudo. Solta braços, solta pernas. Terminou por hoje esta aulinha. Espero que tenham gostado desta proposta. Espero que continuem em casa e que não saiam. Mantenham-se firmes, mantenham-se fortes e focados. Juntos vamos conseguir, ok? E espero que continuem comigo na próxima aula. Beijinhos e abraços. Fiquem bem. Obrigada. I'm not sure if I'm going to be able to do that.